bom dia pra você que tá aqui em São Paulo, em todo o Brasil, em Brasília também, que eu não posso esquecer de onde eu vim. Meu nome é Felipe Malta e agora você fica comigo nessa segunda parte do Primeiro Impacto com as principais notícias do dia. A gente já começa acionando o nosso time de repórteres ao vivo. A Polícia Militar prendeu 3 homens após uma perseguição na região dos Jardins, área nobre aqui de São Paulo. Se você de casa, eu agradeço pela companhia e pela audiência. Agora a gente vê um recado do Marcão do Povo.